amostras para análise. A família de um homem está desesperada e denuncia negligência no atendimento médico no Hospital Regional de Betim. Ele espera no corredor da unidade por uma cirurgia. Durante o período, ele chegou a pegar uma infecção. Veja na reportagem de Iago Rocha. Sabe, a gente está abandonada, a verdade é essa, que estão todo mundo abandonado. Por fora o hospital está lindo, mas lá dentro está um caos. Patrícia do Nascimento é ex-esposa de Ademir de Almeida. O homem de 42 anos está internado nos corredores do Hospital Público Regional de Betim há uma semana após cair de um cavalo e quebrar a perna e o pé. Ela tem medo que a situação dele piore a ponto de chegar à amputação. Quando ele chegou a primeira vez, que ele fraturou a perna, eles demoraram a atender ele, né? Nessa demora, teve umas complicações, e dentro ficou internado, pegou bactéria, né? Ele perdeu os fibulares da perna, ele perdeu os tendões, né? Então ele tem pouca mobilidade e até mesmo circulação naquela perna. Segundo um médico da unidade, os procedimentos só serão feitos no dia 27 deste mês. O que eles me falaram que estava previsto para dia 27 na cirurgia, mas não é certeza ainda, né? E a perna dele está até dando bolha. E o meu medo é ele pegar outra infecção hospitalar. Na recepção do hospital, a situação parece tranquila, mas este outro vídeo mostra como está do lado de dentro. Vários pacientes internados em macas pelos corredores. A mesma situação de Ademir. Super lotado. É gente trombando em gente lá dentro. Os banheiros mesmo, falta higienização. Isaías Soares trouxe o filho para ser atendido na unidade. Ele denuncia a falta de estrutura. Há 30 dias atrás, meu filho sofreu uma queda de bicicleta, onde quebrou um osso da bacia, o cóccix. Chegando aqui no hospital, tivemos dificuldade com falta de enfermeiro, com descaso dos médicos, com falta de equipamento, com falta de medicamento. O hospital não tinha um contraste para fazer um exame de imagem decente, para ver se o meu filho não tinha uma hemorragia interna ou qualquer coisa assim. Eu acho desumano, né, o ser humano estar em cima de uma maca, porque por o Ademir ser muito grande, a maca não comporta ele, né? Ele está num corredor. A nossa situação está crítica. Então a gente está pedindo socorro. De acordo com o Hospital Público Regional de Betim, no caso do Ademir, é preciso primeiro fazer a imobilização para depois avançar no tratamento. O hospital disse ainda que cirurgias têm alto risco de infecção e, por isso, o tratamento definitivo só vai poder ser feito quando o Ademir estiver sem sinais de infecção ou edema.